manda o link da live aí na live. Rapaziada, do... segue esse link aí que eu mandei. Momento Game mandou aí, cara, do Brunão, velho. Vai lá. Boa, aceitei. Manda o link do seu canal aí, mano. Manda o link do seu canal aí, bora. Só mandar aí. Comenta aí no chat da live aí que eu te dou o mod. Você manda depois seu... eu vou ver seu link, então, viu, o Tony? Vou ver seu link depois, certinho, aí, já mano. Manda aí que é nóis. Ó o Rosinha, eu vou dar um tapinha nele. Nossa, esse é o Rosinha. Aí, olha aí, mano. Nossa, ele era o Rosinha, mano. Bicho é de papel, o cara bate mano. Nele, ele voa longe. Pedro entregou o jogo só quando aceitou esse carro, mano. Valeu, família. Nossa, o Rosinha foi. Nossa. Rosinha foi direto, mano. Tá lá. Ei, Rosinha. Nossa, eu fui rodar uma dessa. Quase que eu fui, velho. Nossa, Adri, velho. Você vai arrumar pra cabeça, Adri. Não vem atrás de mim, não. Vai atrás dos outros, Adri. Boa, bora lá, rapaziada. Vamos. Bora, bora. Pô, agora que eu percebi, mano, os caras pegou tudo neon só pra poder escolher na live. Nossa, é cara. Verdade, mano. Os caras pegou tudo neon só pra escolher o mesmo carro que eu, mano. Ai, os caras, velho. Ai, essa foi é a desvantagem da live. Tranquilo, rapaz. Bora lá, mano. Nossa, nós não vai conseguir, velho. Ah, não, vai. Vai, lógico que vai. Já chegamos, já, pai. Tamo aqui, hein. Boa. Cheguei. Olha os caras, velho. Só tem um. Nossa, fala aí. Esse roxo aí passou. É nóis, man. Pega só aí, cara. Pega aí na minha live aí. Só apertar em compartilhar aí, mano. Vai lá na minha live aí. Aperta compartilhar e copia o link. Boa, rapaziada. Vai lá, dá uma força lá, rapaziada. Na live do menor lá. Bora. Boa, volta. Nossa, volta. Pra mim os caras tava caindo, velho. É, meu jogo bugou. Tranquilo, bora lá, rapaziada. Não, mano, quem foi que mandou? Roxo, aí, Ramiro. Aí, todo mundo caiu. Nossa, aí, Ramiro, quase que eu fui, velho. Vini me mandou embora, mano. Olha esse Vini, crocodilo, mano. Quase que eu fui, quase. Ganhamos, mano. Tinha que te mano. Levar, Black, pra facilitar pros caras, pô, tá muito fácil. Ô, Kaique, obrigado. Kaique, você vai entrar aí já, mano? Você já tá seguindo a gente aí? Pra que essa agressividade, não, Kaique, tá falando? Ó, rapaziada, compartilha a live aí, que tá tendo um sorteiozinho de gift card, certo? Na live do Momento Game, compartilha e chama seus amiguinhos, mano. É nóis. Nossas lives aí, que você vai ter um quartinho especial. Nem precisa comprar, é só craquear. Aí pode gastar dinheiro com outra coisa. Sei lá. Não, tem que ser original, esse né? Esse cara, mano, esse cara... Vou dar pra fazer isso aí. Dá, acho que dá. Mano, eu só sei que eu vou levar um logo de primeira. Brunão, aí eu já. Ah, você é, Marco? Nossa, é muito tempo. E os caras que velho. Papam todas as rockets, mano? Isso é muito, mano, faz muito tempo. Você é escrito, meu Marco. Faz muito tempo, velho. Nossa, Já levou, caraca, o Adri tá insano. Já levou um. E eu passei por cima do que o Adri levou, mano. Faz muito tempo, Marco, que você conhece meu canal. Veio um ali, velho. Mas joguei de lado, cara. Joguei de lado o carro, peguei certinho o cara, velho. Foi quem? Foi o Billy, ô Billy, foi mal aí, mano. Aê. Não foi pra Valhalla. Boa, bora rapaziada, bora. Pega o verde! Passa no canal do Play Insano aí, mano. Futuramente, ele vai. Ai, nossa! Levei um. Se não caiu, é mentira. Se não caiu, é mentira. Não caiu. Pô, até é mentira. Mas joguei de lado ali o carro black. Cara, velho. Passou lambendo vocês, né? Levei mais de lado, que gostoso. De lado. Tipo, eu vejo o personagem, tipo, joga o carro de lado, entendeu? Não tem como ele escapar. Levei mais um, vamos lá. Perdendo. Oi,
Já. Quem é que tá lá em cima ainda? O Marco. Nossa, ele não caiu, esse mano. Esse Marco é português. O Marco é português lá de Portugal. Olha, esse é. Olha o corpo jogado aqui, ó. Do Gustavo. Passei por cima mesmo, porque eu sou ruim. Tem mais um aqui, cara. Mano, o carro bugou, o carro bugou. Esses dias, né? Ah, tava aqui no YouTube, né? Vendo opções de membros do canal de alguns aí. Tem um mano que colocou pra ser membro Elite 200 conto, mano, pra você ser membro Elite. Membro? Uma live, participar uma hora da gameplay. Eu falei, pelo amor de Deus, não, mano. Não, velho. Nossa, ele se matou. Parabéns, Michael. Como que é, Plinsano? Deixa eu ver o comentário do Plinsano. Como faz para entrar em call com vocês? Tem um amigo que tem Eu vou falar igual a Brim, mano. Achei fácil. Levei dois gostosos ali, velho. Isso não, Pedro, isso não, Pedro. Nossa, o pai que ensinou certo. Já, então, se você tiver o play, só pedir pra entrar na party, né, mano? Você entra de boa. Tipo, agora, se você tiver no celular jogando Mine, não dá. Daí só nós vai conversar, daí você vai jogar. Igual a Tainá joga pelo Mine ou pelo celular, só que tipo, ela não entra, não, por causa que ela tá jogando no celular, entendeu? Cadê? Bora. Mas, mano, tá ligado, né? Opa! Falou! Nossa! Olhei pra trás e o Gustavo veio em mim, mano. Ô, José, eu tô em paz. Nossa, o carro. Nossa, meu carro passou todo do meu lado, carro. Velho. Eu olhei pra trás. Ele levou uma metade do time deles e uma descida, hein? Falta o Bruno e o Raipado. Nossa, velho! Quase que eu peguei o carro passando ali, subindo. Quase me pega. Era você que carro ali subindo era. Ali? Era. Ai, Bruno! O que o Repado tá fazendo, mano? O Repado tá parado, mano. Entendeu, meu querido? Minha rapaziadinha, compartilha lá. Conheço aí, o momento. Aí. Você fala aqui diretamente Repado, o quê? Você fala Bruno, pessoalmente? Não, ainda Gustavinho não. 13, bora lá, mano. Por enquanto. Nossa, passou do meu lado. Nossa, aqui, velho. Ah, rodei, eu já era. Nossa senhora, velho. Pegou o Gustavo. Eu já era. E nada. O Brunão tá na humildade. O Raipato tá parado, mano. Ah, falei. Voltei. Aí, ó, toma o likezinho do Raipato aí, rapaziada. Ai, morri. Nossa, olha o like do hypado aí. Olha o like do hypado. Ganhamos! Achei fácil, hein? Ai, quase me sobrou. Esse daqui foi bom, mano. Vou repetir. Você não vai fazer o privado? Não, você não tá ligado, Bruno. Depois que você saiu, a gente tava fazendo uma live à noite, né? Aí mano, ele falou, mano, tá bugado. Aí ele falou, ele fez o Adri sair, o Adriano, ele fez o quer sair fazer o mundo. Aí o Cass, vou te chamar. Vocês estão na nuvem ainda aí? Não, eu tô outra corrida. Então acho que o meu bugou e lascou aqui, vou ter que fechar o jogo, mano. Relaxa, então já finaliza essa live, então meu filho. Rapaziada, deu uma bugada aqui, eu já vou finalizar a live, ó. Obrigado, mandar o link do Brudão aí novamente, vão lá na live do Brunão. É, aquele menino vai finalizar. Você não quer que a gente saia aqui, você volta? Não, então, é que eu vou ter que fechar o jogo, entendeu? Eu tô travado, entendeu? Você tá nas dúvidas. Tô travado, Putz, mano. Tô travado aqui. E aí, Matheusera, meu lindo? Eu vou mandar o link da live do Brunão aí no chat. Vai geral pra lá, meus queridos. Vai geral. Tem 7 pessoas aqui, vai a 7 pra lá, convida mais 7, as outras pessoas convida mais 7. Isso aí não é esquema de pirâmide, viu? Não é pirâmide. Não vem do Rinodê, Não é pirâmide. Valeu, família. Ó, vai geral. Invasão. Momento game. Tamo junto, família BG, família. Oi, momento game. É isso, galerinha. Vai lá, rapaziada. Vai nesse link aí que eu mandei aí no chat. Invade lá a live do Brunão. Valeu, lá. Galera. Valeu, cara. 9 pessoas, rapaziada. Vai lá agora. Vai, nossa, velho. Quem explodiu na minha frente aqui? Vai chegar 500 pessoas lá agora. Valeu mesmo. João. Valeu, João. Obrigado. Rapaziada, brigadão de verdade. Foi minha primeira live aqui no Momento Game. Obrigado, Black, pela live aí. Mano,
quem não me conhecia vai me, a partir de agora vai começar a me conhecer, entendeu? Muito obrigado quem me ajudou aí, Brunão, Vini, Raipado, Gustavo, todo mundo que tá junto aí, todo mundo que deu like, todo mundo que assistiu, todo mundo que tá participando, rapaziada. Obrigado de verdade, cara. Valeu muito, deu um hype muito imenso essa live. Gostei pra caramba, mano. Tamo junto, até a próxima live. E é nóis, rapaziada. É nóis, valeu, Black, pela live. Cadê esse do seu sonho, família? Deus é o primeiro lugar. Deus é o primeiro lugar, hein, rapaziada. Fiquem com Deus. Agora eu que lembrei. De vocês. Deus live hoje às 10h30, beleza? Deus abençoe. Minecraft hoje, rapaziada. Tela azul é normal, tá, rapaziada? Tô falando com vocês, tela azul. Bora pro Brunão. É nóis. É, vai lá tudo com o Brunão. Aí, o Toddcraft, sim, vai acabar a live agora porque meu GTA bugou. Vou ter que fechar e a live cai, mano. O que você faz? Vai lá pro Brunão. Já vai lá agora, já convida todo mundo. Tô aqui na corrida aqui, família. Bora lá, os caras tão na corrida bonitinha lá. Tamo junto, rapaziada. Valeu de verdade. Nunca desistiu. Sou Deus em primeiro lugar. E é nóis. Valeu. Valeu, Black, aí pela primeira livezinha. O desempenho foi God. Tá ótimo, 58 likes, tá preso. Pegou uns 10, 15 inscritos, mano. Eu saí, tava com 448, tá com 62. É, mas já tá com 460 e pouco já, né? Caraca, moleque do hype. Eu tô quase com 1.600. Bruno, vai capar esses 2k até, mano, até o final do ano, vai ver. Vai, verdadeiro hype, para aí, pai. Depois que o Bruno pegar 2k, nós vamos sortear, um Fiat Uno, pra você que não tem. Fiat Uno. Ele que já é motivador, família. 141, Fiat 147. Vai sortear um Voyage quadrado, só tem um problema, ele não liga, entendeu? Vai ter que ir pro São Paulo buscar. Só tem um problema, ele não liga. Ô Gustavo, eu vou te deixar bem claro antes da live pra você não falar que o mundo tá bugado. Salve, dá seu chu aí pra mim não ficar mandando convite toda hora pra me deixar a live toda hora na tela azul, beleza? É que às vezes falam com a gente, ó, me convida. Vai ser o mundo dos inscritos. Porra, velho! Ah não, mano, o cara atrapalhou, velho. Até ela entra de boa. Azul, mano. Daí... Entra, você não conseguiu entrar? Ô, Vini, vai. Ai, meu Deus, tô bem atrás de você, Vini. Vai, passa aí, Vini. É, a tela fica azul e atrapalha demais, mano. Pô, sabia que a Sony devia ter colocado, tipo, você já viu do The Division? Não, Bruno. Você coloca até a do quando você estiver jogando The Division 2, você tá em live, na hora que você aperta o PS, né, que é pra fazer alguma coisa, daí fica a tela do The Division, mano, tipo... Eu que falei pro Bruno. Devia ter GTA. Ah, mano, que é o vermelhinho. Deveria ter de todo jogo, né, mano? Ia ficar um mapa da hora, né, mano? Não ia ficar azul, tipo um bagulho azul, né? Deveria ter como colocar outros também, tipo. Caralho, a live do Black estourou, velho. Tiver mesmo, cara. Sei lá. Ficar uma coisa da hora, né? Mais diferenciada. É, tipo, tem tanta atualização aí, mano. Porque eles Ah, mano. Ah, bati. E aí, Todd? Toddcraft, valeu, Todd. Eu não li seu comentário, desculpa. Tô lendo agora que tô fazendo a corrida. Passa, pelo amor de Deus. Ô, Bruno, você falou que você mora perto de qual estação mesmo? Eu moro, assim, não perto, assim, dá pra. Eu moro perto de Campo Limpo, estação de Campo Limpo. Era qual linha? Ah, eu não sei que nem que é essa não, cara. A cor dela, não sei qual que é não. É que eu não pego, faz mó tempo que eu não pego o metrô, cara. Ixi, então você vai encontrar com ela na Barra Funda, poucas. Nossa. Porque quando eu vou lá na casa do Diego lá, eu... na Barra Funda lá, sempre eu vou lá. Acho que dá pra geral se encontrar na Barra Funda, mano. Fazer um encontro lá? Dá pra fazer, mano. Entendeu? Mano, se morasse muita gente em São Paulo, ia fazer aquele encontro com os inscritos, velho. Pena que o Vini não mora pra cá, velho. Mas nós já... Nós vai lá pro Acre, lá. Pô, quando eu for pra aí, vocês vão toda hora me encontrar, viu? Você já veio pra São Paulo, Vini, alguma vez? Não, mano. Mas eu jogo aí. Vai, se Deus quiser. Pô, ganhei.
Olha lá, mano. Ganhei minha própria corrida. Não, minha própria não, né? O meu nome, né? Obrigado pela live. Galera da live do Brunão, vocês são zica, mano. Valeu aí, valeu todo mundo aí, mano. É no aí. Eu ganhei. Eu vou encerrando minha live aqui, galera. Muito obrigado quem veio na minha live. Obrigado, Gu, obrigado, Black. Ô, obrigado, Vini, hypado, galera toda. Mó galera. Estamos quase batendo 1.700 inscritos. Mano, vai bater 2k no canal ainda, se Deus quiser. Obrigado. Ô, Tanjiro, tamo junto, mano. Valeu, Bruno. Obrigado, fica com Deus, família. Uma coisa que eu ia falar, obrigado mesmo aí, minha live caiu, voltamos firme e forte. Eu queria mandar também um salve aqui pro Tony, lembrei. Tony, obrigado, mano, fiz uma invasão no meu canal aí. Tony, fique com Deus, galera. Do seu sonho, Deus em primeiro lugar, é nóis aí, ó. É nóis, valeu. Nunca desista dos seus sonhos. É nóis, mano, desista dos seus sonhos, Deus em primeiro lugar, é nóis, valeu. Fui! Tamo junto. Fica com Deus, família. Me sigam lá no meu Instagram, Bruno Gameplay, link logo abaixo. Beleza, família? Valeu, hypado. Fica com Deus. E aí, Geek Game? Valeu, mano. Adri, falou. Fica com Deus, tio. Fui!